Ayrton Senna foi um dos maiores pilotos da Fórmula 1, tricampeão mundial nos anos 1988, 1990, 1991, conhecido por sua habilidade em pilotar em condições adversas, especialmente na chuva. Teve uma rivalidade histórica com Alain Prost e acumulou 41 vitórias e 65 pole positions. Além das pistas, era uma figura carismática, religiosa e solidária, com forte envolvimento em ações sociais, deixando um legado esportivo e humanitário que inspira gerações. Deixe seu like e inscreva-se no canal para mais curiosidades.